Fala, Squad, tudo bem com vocês? Sejam todos muito bem-vindos ao meu canal. Meu nome é Eddie Barroso e trago aqui, pessoal, Free Fire Max, tá? Finalmente foi liberado aí o Free Fire Max para os jogadores. Quem recebeu aí o código, galerinha, já está funcionando, tá? Fizeram uma pergunta pra mim lá no meu vídeo se o código ia ser um novo código ou o mesmo código que ele já tinha enviado. Então eu confirmo agora pra vocês que será o mesmo código que eles já enviaram para todos os jogadores. Lembrando aí, galerinha, que você tem que colocar o e-mail que você fez o pré-registro, tá? Mais o código que foi enviado pra vocês, tá? Tá aparecendo aqui a minha conta, inclusive, tem perguntas aí se a conta que você usa diariamente estaria dentro aí do Free Fire Max. E sim, galerinha, tá aqui, ó, aparecendo a minha conta oficial, a skin, tá? Tudo que eu tenho aqui, tá fazendo download aqui, presta atenção, ó, de todos os arquivos, tá bom? É, isso pode demorar um pouco, algumas coisas não estão liberadas ainda aqui pra mim, tá? De skins. E toda a programação do Free Fire está presente aqui, tá? Graças à tecnologia, uma tecnologia que dá tanto pra você usar o Free Fire normal quanto o Free Fire Max, tá, galerinha? Então tem muita coisa aqui boa que chegou, tá? Vai lá e dá uma testada. O intuito desse vídeo é pra informar você que já chegou aí o Free Fire Max e já está aberto para todos os jogadores, beleza? Então se você gostou desse vídeo, galerinha, não esquece de deixar o seu like, se eu gostei, se inscreva aqui no canal e aperte o sininho para as novas notificações, tá? E não esquece de sempre estar curtindo aqui os vídeos, porque sempre tem notícia da hora para você. Quem trouxe aqui, pessoal, a informação fui eu, Eddie Barroso, o Ninja Brabo do Free Fire. Fui! Perfect.